nosso irmão professor César Reis me deixou muito bem e com a obrigação apenas de dizer muito obrigado. Obrigado a Deus, ao Cristo, à espiritualidade que vem patrocinando a nossa caminhada. Obrigado a esta gente boa que veio encher o nosso salão, nos fortalecendo para a continuação da vigilância constante, a fim de que homenageemos melhor Allan Kardec, domando as más tendências que ainda nos incomodam tanto. Mas eu quero deixar a minha palavra, que vem desde a minha infância, para notarem a gratidão que meu espírito tem por Allan Kardec. A minha primeira infância, junto à lavoura, para quem ainda não me ouviu, foi de visitas espirituais, numa época em que o espiritismo não era divulgado. Era até um tanto perigoso a gente se apresentar como espírita. Então, ninguém falava essa palavra espírita ou espiritismo ou espírito. Se falava em alma do outro mundo, lugar mal assombrado. Pois bem, eu estava com 9 anos de idade, junto a uma família numerosa, pessoas, irmãos, amigos, e no meio dos pés de café, os espíritos apareciam para mim, conversavam, me ensinavam coisas maravilhosas, que mais tarde eu vim descobrir que era justamente a mensagem de Deus que Jesus nos trouxe e que Allan Kardec renovou em nossas almas, nas almas da humanidade distraída com as coisas do mundo. E eu sofri um tanto pelo desconhecimento, somente pelo desconhecimento eu sofria, até aos 18, 19 anos. Aos 20 anos eu encontrei a explicação que me acalentou, me fortaleceu e me deu alegria de conhecer a doutrina espírita com palavras simples. A primeira vez que eu entrei no centro espírita, o orador frisou muito, e era preciso naquela época, que o corpo morre, o espírito continua vivo, trabalhando, aprendendo, a vida prossegue nos planos espirituais. E os espíritos se comunicam conosco, aparecem, justamente por este desconhecimento eu chamava de coisas. Pai, as coisas estão aqui, as coisas estão falando. Naturalmente, os outros não viam, não ouviam e reclamavam, ninguém está vendo, ninguém está ouvindo, como é que você fala essas coisas, isso não existe? E eu sofria pelo desconhecimento. Quando eu conheci a doutrina espírita, embora meu quarto continuasse cheio de coisas hoje, espíritos falavam comigo, me ensinavam coisas lindas, ninguém sabia, ninguém ouvia, e eu continuei dormindo muito bem, embora meu quarto cheio. Antes, as presenças tiravam meu sono, por desconhecimento. Explicada pela orientação espírita, eu passei a dormir, embora ouvindo e vendo. Vejamos, então, na simplicidade, na pequenez, na pobreza das minhas palavras, como é importante conhecer a vida pela ótica espírita. Não tem para ninguém. Não tem para outra filosofia. Não tem. O tempo se foi. As religiões não atenderam às necessidades da humanidade. Agora é vez da doutrina espírita e nós precisamos estar de pé, acordados, atentos, estudando doutrina espírita para melhor entendermos a mensagem espiritual. Estudar doutrina espírita para que consigamos viver o amor que nasceu na manjedoura. Estudar doutrina espírita para sabermos viver com justiça, com dignidade de vida. E fazemos, então, a caridade tão anunciada por Jesus e Kardec, quando nos diz, fora da caridade, não há salvação. E como o nosso povo, os nossos irmãos de caminhada, estão precisando desta caridade do espírita,
O espírita que estuda, que trabalha, que ajuda, que ampara, porque fé sem obra é morta. Então, eu estou à vontade para encerrar as minhas palavras, porque nosso professor César Reis falou tudo que nós precisávamos ouvir. Falou de tudo que a alma cristã, à luz da doutrina espírita, precisa viver, praticar, divulgar. E esta união, os centros cheios, é muito importante, minha gente, para que o povo nos respeite. Para que o povo nos respeite, já que não entende o valor do espírito, não entende o valor do amor, da caridade, da solidariedade, da retidão de vida. É preciso a multidão. Não que nós precisemos de multidão para fazer espiritismo, porque isso é na alma, é no nosso mundo íntimo. Lá dentro está escrita a mensagem de Deus que Jesus nos trouxe e que Kardec vem nos relembrar. Quando nós estávamos distraídos, a doutrina espírita chegou para tirar do túmulo as almas sofridas, para levantar os caídos do caminho, para ensinar que só mesmo por amor nós vamos chegar à perfeição. Mas para que seu amor, a sua vivência no amor seja respeitada, você precisa ser digno deste amor, digno da filiação divina. Deus sabe que você existe, ama você. Você não é desconhecido de Deus, às vezes você desconhece Deus. Ouve falar, como acabamos de entender, pela mensagem que nos antecedeu. Então, quando você, alma, espírito, foi criado, Deus deixou a sua chancela divina na sua alma. Então você conhece Deus na intimidade do seu sentimento, você sabe de onde está vindo e você sabe o que deve levar de volta para os planos espirituais. Então, quando o seu filho nasce, você vai ao cartório registrá-lo para que ele seja universal. Quando Deus criou você, o Espírito eterno, o Espírito imortal, ele deu então a sua chancela divina. Vá, meu filho, desça à escola da terra, vai falar do que você aprendeu aqui na pátria espiritual, vai informar sobre Deus, sobre sua filiação, sobre o amor que cura as enfermidades do corpo e da alma. Então você desceu à terra para anunciar as leis de Deus e vivenciar o divino amor. Foi para isto que nós estamos aqui na Terra. Nós temos a chancela de Deus na nossa alma. Chama-se mediunidade. Aí vem Jesus nos ensinar o caminho da eternidade, o caminho da felicidade, nos informando: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Então tudo está muito claro para os nossos espíritos, não é nada estranho para as nossas almas. Procuremos então não deixar o mundo nos envolver pelas futilidades, pelas alegrias passageiras. Seja alegre, seja feliz, porque você sabe o que está fazendo aqui na Terra, mas uma felicidade eterna que o tempo jamais destruirá. Vamos trabalhar em nome daquele que é o caminho, a verdade e a vida, à luz da doutrina dos Espíritos codificada por Allan Kardec. E então, por aí o caminho é bem mais curto. Você vai se desvencilhar das pedras de tropeços, você vai se desvencilhar dos espinhos que sangram os pés. E ainda que isso aconteça, os joelhos desconjuntados, continue trabalhando, continue caminhando, continue amando, continue esquecendo as ofensas e fazendo o bem que você puder, mas por amor a Jesus, por gratidão a Deus. Caridade sem Jesus não tem vida longa. Você para no meio do caminho. É preciso a caridade com Cristo. E à luz da doutrina espírita, você sabe que está atendendo um seu irmão de caminhada, um seu amigo, um seu parente do ontem, ou alguém que está se preparando para ser seu querido no futuro. Confiemos em Deus, confiemos na vida, confiemos no ser humano. Isso não pode acabar. Nós precisamos continuar acreditando no ser humano. E, acima de tudo, ore, vigie.
Cuidado com a palavra, cuidado com os seus pensamentos, cuidado com os seus sentimentos, mas trabalhe em favor dos que sofrem. E Jesus estará com você. E a luz da mediunidade esclarecida pela doutrina espírita, o Cristo estará ao seu lado e você jamais o abandonará. Deus conosco e a paz do Cristo continue em nossos corações, nos nossos lares, amparando os nossos entes queridos, amparando essa gente boa que vem nos falar o coração e a alma. Muita paz.